Oi, Loro. Hein, Belinha? Oi, Lara. Que pegar o celular. Oh, Bonocotói. Oh, rapaz. Loro quer café. Quer café, Loro? A Belinha dançando lá no fundo. Tá doidinha. O quê? Dois fanfarrão, seus dois fanfarrão. Ai, Loro, ai, do Loro, ai, aqui, é o tupetão dele azulado, ai, aqui, Loro bonitão, hein. Dança, Belinha. Vai pra lá, o fanfarrão.